Presente no pátio Arrancatoco, o senhor major José Augusto Mercês dos Santos, respondendo pelo comando do 18º Batalhão de Infantaria Motorizado, Batalhão Passos da Pátria. Serão prestadas as honras militares. Apresentação da tropa. Capitão Constantino, chefe da 4ª Seção do 18º Batalhão de Infantaria Motorizada, Batalhão Passo da Pátria. Apresentando o batalhão pronto para a formatura. Apresentado,
A presente cerimônia tem por finalidade realizar o compromisso do recruta, comemorar o dia do soldado na guarnição de Sapucaia do Sul e realizar a entrega de condecorações. A tropa em forma está assim constituída. Estado-Maior. Bandeira, coordena! Bandeira Nacional e sua guarda. Companhia de Comando e Apoio. Sempre presente nos campos de batalha. Grupamento de Recrutas. Brasil! Primeira Companhia de Fuzileiros. Bandeira! Segunda Companhia de Fuzileiros. Toda missão será cumprida. Terra, Brasil! A Bandeira Nacional ocupará o seu local no dispositivo. Bandeira, a seu lugar. Alô. Eu tô aqui no quartel aqui, tem um bagulho de violado, eu tô aqui. Eu, daqui a pouco, eu tenho umas 4 horas que eu já tô em casa. E tu vai sair? Onde muitos já desistiram de entregar resultados. Por fim, liderem pelo exemplo. Adequem-se melhor ao ambiente de incertezas e tenham sempre consigo o sentimento de missão. Parabéns, soldados do Exército Brasileiro, fiéis guardiões da pátria, por tudo que fazem, suportam e esperam. Que Deus seja louvado em suas vidas. Brasília, 25 de agosto de 2013. General de Exército Enzo Martins Pérez, comandante do Exército. Thank you.
está encerrada a presente cerimônia. O subcomandante do batalhão agradece a todos que, com suas presenças, ambientaram esta solenidade e convida para uma visitação às dependências do batalhão, onde será servido o lanche. Boa tarde a todos.